E aí é onde a professora trabalha. Então, você ficou quanto tempo em sala de aula na prefeitura? 5 anos. Porque é pouco comum, porque geralmente para você conseguir sair de sala de aula e conseguir, né, outras funções dentro do município, geralmente você fica uns 10, 15 anos, né? Mas aí acabou que eu fiz em menos tempo, não sei como. Aí fiz concurso interno, que tem concurso interno para várias funções, e aí acabou que eu consegui, né? Eram 2 vagas, mas só uma pessoa passou, no caso fui eu, e aí tô lá, né, trabalhando. Por incrível que pareça, não sou advogada. Gosto muito de lei, mas não sou advogada. Mas o que eu mais faço, porque perceberam como eu tenho facilidade para lei, o que eu mais faço é responder a ação do Ministério Público, responder a ouvidoria. Ah, que Então já me legal. botaram para essa, tudo relacionado à educação especial, né? Então é meio que juntou a fome com a vontade de comer, porque eu sou especialista em educação especial, especialista em direito da educação. Então eu trabalho com essas duas coisas dentro da quarta CREA. Poxa, que bacana. É o que eu faço hoje em dia, mas não fiz direito, Poxa, não sou legal. advogada. E assim, pessoal, a professora, eu também não sabia sobre disso. Eu sou colega dela da Prefeitura do Rio, só que a gente é de CRE diferente. Ela é da quarta, eu sou da oitava CRE. Mas ela está levantando para a gente aqui uma outra possibilidade. Às vezes você que está em sala de aula e às vezes quer sair daquela rotina de sala de Sim. aula, tem a possibilidade de concurso interno, que foi o que a professora fez. Então ela fez o concurso interno, ela saiu de sala de aula. E hoje ela trabalha dentro da CRE, trabalhando com toda essa parte de processos, né? Sim, a parte de processos, especificamente de respondendo à ouvidoria, Ministério Público, é dessa parte aí que eu cuido, dentro da Ah. educação especial. E você disse que o que te encanta mais hoje, o coração bate mais acelerado, Sim, são os preparatórios, sim. Sim. são preparar o pessoal para concurso público. E dentro da nossa plataforma, né, a gente, dentro do Aprova Professores, que é o nosso projeto, você com certeza é uma das professoras mais elogiadas, uma das professoras mais queridas, e eu sinto isso também em outros lugares que você trabalha. E hoje a Gisele, o que que ela destacaria, o porquê você sente, dentro da sua aula, da sua didática, da forma como você conduz, o que que você tenta trazer para os alunos, para eles se identificarem tanto, para eles poderem gostar um tanto e ter tanto esse feedback positivo dos alunos. Olha, eu acho que muita honestidade naquilo que eu faço, porque vou ser muito sincera, quando você abre o meu Instagram, você vai ver que tem uma frase lá que eu falo, eu ajudo você, mulher, a ter a sua independência financeira. Isso é muito verdade, sabe por quê, Felipe? Porque eu acho que cada vez mais a mulher precisa conseguir o seu espaço, a sua independência financeira, não depender de ninguém. E o Então, magistério é e o cheio magistério de, né? O cheio, público feminino domina. exatamente. Então, na minha cabeça, como eu sou mulher e eu quero sempre ser independente, sempre não precisar depender de ninguém, eu quero isso para as mulheres também, que elas consigam, mesmo que não seja um concurso público, mas que elas se preparem para uma seleção numa instituição privada de ponta, mas que elas consigam serem donas de si. Que elas consigam vencerem todos os obstáculos, que são muitos em nossas vidas, nós mulheres. Então eu falo o tempo todo isso na sala de aula. Quando eu estou dando aula em preparatório, principalmente presencial, eu sempre falo: olha, eu sei que está difícil, eu sei que é muito cansativo, eu sei que você vai chegar em casa agora, você trabalhou o dia todo, está tendo aula agora. Você vai chegar em casa, vai preparar comida, cuidar, dar atenção para o seu filho, e ainda assim vai ter que ter tempo para poder estudar. Mas tem um porquê, tem um propósito, porque a gente quer vencer, sabe? Então, é muito ruim quando você chega na sala de aula e uma aluna vem te confidenciar que às vezes o companheiro nem sabe que ela está ali porque ele acha que é uma grande bobagem ela continuar estudando, Não se tem ela apoio nenhum, não não tem tem. apoio nenhum. Então, por ser mulher, eu acho que elas se abrem comigo de uma forma muito mais facilmente do que se abriria com você, por exemplo, que é um homem. E elas chegam perto de mim e falam: olha, eu sofro abuso dentro de casa,
O meu marido, ele me bate. Então eu ouço isso com muita frequência, com muita frequência. No meu privado, no Instagram, então, eu tenho depoimentos assim que, se você ler, você fica passado de que mulheres ainda hoje passam por certas coisas. Então eu tento trazer isso, a independência da mulher, elas têm que se preparar. Então, e para elas conseguirem ter a vida delas na mão delas de volta, porque às vezes a vida dessas pessoas é roubada, né? É através da educação. Elas precisam estudar, mesmo que não seja para ser professora, que vá trabalhar numa caixa de supermercado, que vá trabalhar como faxineira. Elas precisam ter de volta aquilo que é delas, que é a vida delas. Então, eu acho que elas se identificam. E eu falo também que elas ficam: não acredito que você fez isso. Eu falo para elas também que, quando eu não tinha dinheiro para pagar preparatório, cansei de fazer faxina. Já fui garçonete no Maracanã. Sério, Já fui Gisele? garçonete no Maracanã. Fiz faxina pra caramba. Então eu fazia, fui call center, né, numa empresa famosa aqui no Rio de Janeiro. Tudo isso para pagar curso preparatório quando eu estava desempregada. E aí depois eu comecei, fui largando o curso preparatório porque eu tinha que trabalhar, arrumei um emprego, depois arrumei outro. E aí fui deixando o preparatório mais de lado porque eu precisava trabalhar. Mas até então era garçonete, faxina, um monte de coisa. Mas porque eu tinha um objetivo. Meu objetivo era ser independente, não depender de ninguém, muito menos de marido, seja lá quem quer que seja. Eu queria ser independente, eu queria ser dona de mim. E isso só quem me deu foi a educação. Ah, isso. Eu escutei isso hoje, exatamente hoje. Uma mãe estava em sala de aula, né? A gente convocou a mãe por causa de até de uma boa aluna, né? Mas a gente convocou, ela acabou tirando uma nota baixa na minha disciplina, e aí ela se desestabilizou, e ela ficou nervosa, ela chorou. E aí a gente convocou a mãe porque a gente percebeu que a menina ela tava, não sabia lidar com aquela frustração. Era uma boa aluna, mas que tirou uma nota baixa. Só que o mundo não acaba por causa disso. Isso pode acontecer. Só que aí ela ficava nervosa, ela chorava, e aí ela subiu a voz comigo em sala de aula. Eu acabei também, acabei sendo um pouco ríspido com ela, tal. E aí eu conduzi ela para a direção e até que a gente convocou o responsável. Eu conversando com a responsável. E a responsável falou assim: "Professor, eu já falei para ela isso. A gente está conversando com ela. A gente sabe que era uma. Eu pego muito no pé dela porque palavras da mãe dela, tá? Falou assim." Família pobre, de escola pública, ela sendo negra, eu já falei para ela que ela tem que ser muito forte, porque ela sempre vai ter que fazer algo mais. E o jeito de se fazer algo mais, já até me arrepia falando isso, a mãe falou isso para mim hoje. Assim, e o jeito de fazer algo mais é justamente com a educação, porque é com a educação que ela vai conseguir se preparar melhor e ela tem que saber lidar com a frustração, Tem que porque a saber lidar. vida vai bater doído e a gente tem que Bate. saber. A gente tem que saber cair, levantar, ser forte, ser resiliente. E isso é um mundo de concurso público também, né, É isso, Gisele? é isso. Porque, na verdade, o concurso público, ele tem pouquíssimas vagas, né? Pelo menos o que anuncia no edital. E é uma quantidade muito grande de pessoas que vão fazer a prova, não que estão com o mesmo objetivo, porque muita gente se inscreve, mas o Exatamente. objetivo não é o mesmo de todo mundo. Mas ainda assim, mas mesmo assim, Felipe, eu sempre falo para o pessoal, eu falo: gente, vocês precisam compartilhar material, sabe por quê? Para ajudar o colega. Às vezes o colega faltou, mas é porque foi fazer um bico, porque ele precisa de um dinheiro para poder comprar alguma coisa em casa. Então vocês precisam compartilhar o material, Ajudar, ajudar. Aí pergunta. ensinar. O melhor jeito de aprender é É ensinando, ensinar. né? Não, e tem gente que fala, pararam com esse discurso, falavam assim para mim: ah, mas ele é meu concorrente. Sempre falei: o seu concorrente é você. Não é o seu colega, porque você está compartilhando material com ele, vai saber mais que você vai. Não, seu concorrente é você. Só você tem a capacidade de te levantar, só que o contrário também. Você também tem a capacidade de te sabotar. Então, se você não tiver um objetivo firme para você entender, né, como está a sua vida hoje em dia e como você gostaria que como você gostaria que ela estivesse, talvez lá na frente, só você pode fazer isso por você. Não sou eu, não é você, Felipe. A gente ajuda, É. né?
Mas dizer que a gente vai fazer e acontecer na vida da pessoa, não, se ela não quiser, É verdade. ela não vai. Janeta.com